Meus amigos, bom dia, boa tarde, boa noite, rapaziada. E aí, belê, 100%? Espero que esteja tudo 100% aí com vocês. Sejam bem-vindos a mais um videozinho nesse canal, rapaziada. Rapaziada nova, rapaziada antiga no canal, sejam bem-vindos. Mais um dia, mais um rolê, pessoal. Tô iniciando agora, começar a fazer a entrega, acabei de logar. Vai dar 3 horas e vou gravar um pouquinho pra vocês, mostrar um pouquinho da correria de hoje. Como vocês viram, tá 6 graus, tá bastante frio, aqui um pouquinho tá de noite e eu vou trabalhar aí até umas 10, 11 da noite e vou gravar aí pra vocês, trocando ideia e mostrando um rolezinho como é que tá aqui em Londres. É nóis! Então, espero que vocês curtam aí o vídeo. Já deixa um likezinho para fortalecer o canal. A gente está em dezembro, terminando aí 2021. E vamos trocando ideia aí e algumas dicas, rapaziada. A bateria do telefone tá cheia, a powerbank tá cheia. A bateria da GoPro tá cheia. Então é isso aí, rapaziada. É, rapaziada, a primeira, 2,91. A gente pegar bem pertinho. Vou aceitar. Vou trancar a bike aqui, vamos lá buscar ela. É 3 horas, 3 e 2. Ó, se você clicar aqui em cima do número, fica maior. Hey, hey bro. Can I play football? How are you? I'm fine, and you? Yeah, I'm good. Yeah. Tá, rapaziada, peguei ali. É bom vocês confirmarem se o número é o mesmo, entendeu? É correria, pessoal, mas é sempre bom confirmar. Porque eu já fiz muita entrega errada, cara. Muito, na correria ali você pega o pedido errado. Mó confusão, entendeu? Então, ó, essa é bem pertinho aqui. Vou levar lá rapidão. É um horário meio morto agora, tá ligado? Mas o que a gente fizer até as 5 tá valendo. Se eu conseguir fazer 20, então, até as 5 horas. I know. How are you? I'm fine. É aqui, ó. É aqui. Esse é o 11. Tô falando que é no 1. Deve ser lá na frente. 7. Qualquer um. Hey boss, number one. Number one. Tell you what that is. I don't think it's here. This is like 345 or 456. Yeah. It's okay. Thank you. Yeah. It might be one of those across the road. There's another like yard. Yeah. Thank you. É, eu também tô vendo pra ali. Eu acho que é ali, hein? Deve ser ali onde tá aquela rapaziada ali, né? Não? Já era, vamos seguir. Pô, deve ter entregar, mano. Não apareceu ninguém.
embora. Eu tô com outro aqui já, rapaziada. Vou buscar ali. Tô vendo se não apareceu alguém correndo aí. Não, não apareceu ninguém. Mas não, outro cliente liga, tá de boa. Então segue, rapaziada. Viram aí a primeira como é que foi? Vamos fazer a segunda, é nóis? Então, tamo junto. Vamos lá buscar. Alô. Thank you. Tamanho do pedido. Não vi onde é que é pra entregar, nem vi. Pedidão, né? Rapaziada, ó, iniciar já era. Vamos levar rapidão. Vamos ver se essa vai ser fácil, né, rapaziada? Que a primeira foi difícil. A mochila tá meio torta, mas tá de boa. Vamos levar lá rapidão, meio pesadinho, viu? Um tanto de comida. Imagina que se tivesse. Se fosse esse tanto de comida que o cliente não veio buscar, pensa que seria carregar isso na mochila até ir pra casa. Vocês viram aí, sobrou sushi no final do rolê. No final do rolê vamos degustar esse sushi, é? É não? É não? É nóis, segue! É, já foi bom em passar ali. Bons tempos. Agora eu tô enferrujado. Vamos ver se aqui eu consigo. Isso é fácil. Isso é facinho. Top. Então, rapaziada, a entrega é um desses prédios altões ali. Pertinho do McDonald's. Conheço bem essa região também. Center Point. Vai ser o do meio ali. Confirma. Já era. Beleza. Essa entrega aqui, o cliente vai ter que me dar um código de 2 números. Ok? Hi, deliver. Quarto andar. Vamos, quem rapaziada? You have a call? The call, man. Ah, 12. 12. 12. Thank you. Enjoy. Cheers. Bom, rapaziada, o código é 12. Oi? Doors closing. É? Ó. Então, nós já temos aí, então, agora 12h30. Agora é 3h37. Nós começamos lá por volta das 3. 2 entregas, 6h48. É isso aí? Então segue o rolê, rapaziada. Vamos continuar. E vamos ver o que
que vira? É nóis. Daqui um pouquinho tá escuro. 4 horas já vai estar de noite. Vamos ver a diferença aí entre fazer entrega de dia e de noite. Vou só dar um grauzinho aqui na mochila. Essa comida sobrou aqui, ó. Ó, sushi. Vou arrumar ela direitinho aqui pra eu não passar muito perrengue. Isso aqui atrapalha, né? Então. Põe de ladinho aqui. Ó, tem água, tem pera, tem cola. Agora tem sushi. Vocês podem ver essa bag aqui, essa mochila é bem grande. Fica bastante coisa. Tem aqui umas luzinhas que ela sendo. Quando tá escuro. Entendeu? E. É isso aí, rapaziada. Segue. Bora. Pegar lá, entregar aqui. Rapaziada, peguei uma. Um restaurante aqui assim, ó. Na esquina. Bom, tá falando que é dentro da estação, pessoal, o restaurante. Vou colocar minha máscara. E vamos lá, qualquer coisa a gente passa pro outro lado. Ali, ó. Achei. É aqui. Primeira vez que eu venho aqui, rapaziada. Dentro da estação aqui da London Bridge. Vamos pegar lá. Ah, Deliveroo. Deliveroo tá tocando também. Vamos ver. Às vezes Deliveroo ainda é melhor que a Uber. Ah, credo, né? Isso é uma viagem. Não. Ok, Valentina. Thank you. Mario, que susto, mano. Mano, Deliveroo tá tocando agora umas viagens gigantes. O cara deixou a bandeja cair ali, você viu o estralo que fez? Marinha, hein? Então é isso aí, rapaziada, ó. Vamos levar. Vou colocar esse aqui. Dentro da mochila aqui certinho. Tem um bagunço, né? Não sei o que é, mas enfim. Já era, vamos ver onde é que é. Ok, então rapaziada, segue a visão. Aceita. Dirija-se ao local de destino em 5. É longe, 1,7 milhas. Mas como eu conheço aí a região, então acaba sendo até perto, tá ligado? Então vamos lá nessa aventura, vamos entregar. Já tá de noite, como vocês podem ver. Acender as minhas luzinhas. Pô, tá fraquinho, hein? Ó, deu choque. Tem que trocar a pilha, velho. Vou já pegar os atalhos aqui, que é pra eu sair lá do outro lado. Porque se eu for pelo caminho que a aplicação tá dando, vou demorar muito tempo. Você vê, rapaziada, agora é 4 horas da tarde. Tá tudo escuro já. Hã? Coloquei uma luva, porque tava bastante frio. Não sou muito fã de usar luva, não consigo usar as duas. Então pelo menos uma já salva. Se estiver fazendo muito frio nessa mão, aí a gente troca as luvas. É nóis, rapaziada. Então, como vocês viram, essa aqui já é da Uber. Pra não ficar parado sem tocar nada. Porque se eu for ficar só dependendo da Deliveroo,
Eu vou ter que ficar rodando, mesmo sem entrega, porque é um horário meio morto, esse horário à tarde, assim. Até umas 7 horas vai ser meio assim. Então, se você ligar Uber, tem uma opção a mais. Melhor, entendeu? Então, é isso aí. Onde é que eu tô? Ok, não sei onde é que eu tô. Segue, bora. Rapaziada, já vou aceitar a próxima, que é da Deliveroo. Por aqui perto. Vou só finalizar essa da Uber. Aí eu já volto. E já começamos já. Pay, pay, pay. É assim que eu gosto de trabalhar. Por isso que é bom você ter duas contas. Tá ligado? Quando você tem duas contas, aí entra mais dinheiro. Só que é assim: se tem duas contas, tem que saber trabalhar com duas contas. Então você que é novato, tá começando agora, ou que tá pensando em vir pra Londres ou começar a fazer delivery, qualquer lugar, a regra é sempre a mesma. Pega a visão que eu vou ensinar vocês como é que faz para trabalhar com duas contas e fazer dinheiro mais rápido e não perder tanto tempo, tá ligado? Então, terminar essa aqui da Uber, já volto para fazer a da Deliveroo. Cuidado aí. A bikezinha elétrica daquele mano ali tá mais para uma moto elétrica do que uma bike. O cara nem esquece pedal, olha lá o pé dele onde tá. Brabão, hein? Minha entrega ela é. Minha entrega é aqui assim, ó. Hello. Valentina? Yes. Pô, a gente já está aqui na porta. Please. Thank you so much. I'll keep enjoy. You online because I don't have time. Thank you. Cheers, enjoy. Rapaziada, tá entregue. Aqui sempre pede pra tirar uma foto, pessoal, mas eu nunca tiro a foto. Ah, eu sempre faço assim, mano. Sempre tiro foto da tela toda escura. Nem tiro foto de nada não, entendeu? Tô fazendo assim sempre. Até hoje não tive problema nenhum. Às vezes dá, às vezes não dá. Mas não vejo por que tem que ficar tirando foto. Entendeu? Então agora vamos buscar essa da Deliveroo. Estamos aqui, buscar ali. É rapidinho. Ó, já tá com as luzinhas ligadas. Essa aqui eu não vou ligar ela agora não. Ligar ela mais pra frente. Porque eu já tenho aqui a luzinha da bike. Da frente, já tem a de trás e tem aqui da mochila. Não vale a pena ter tanta luz ligada, então. Só porque tá no Natal. A gente não é carro de trenó, não. Então é isso aí, rapaziada. Vou lá buscar da Deliveroo. E vamos fazer dinheiro, pai. Fazer dinheiro. Ó, perigoso. Segue. Mostra aí. Mostra aí. Normalmente eu já mostro daqui, rapaziada, ó. É aqui. Eu já mostro aqui pra. O chefe ele já fala se tá pronto ou não. Senão não vale a pena entrar. Né? 2 minutos. Entendeu? Assim a gente espera. 2 minutos, se cair uma mais perto e for num restaurante mais rápido, aí eu já faço, entendeu? Vou ligar a Uber aqui. Ó, rapaziada, essa última entrega que eu fiz deu 5h26. 5h26 da Uber. Agora estamos aqui esperando essa da Deliveroo. Entendeu? Thank you. Rapaziada, peguei ali. Vamos lá levar agora. Ligeiro, minha calça tá toda suja, não sei porquê, velho.
Oh. Sempre empurro lá pro fundo. É rápido. Qual que é o meu? 33. 30. Ah, delivered. Yes, thank you. Trancar a bike sempre. Já é? Trancou. Zero, terceiro andar, bora. Aqui no elevador. Tem, sempre tem. Rapaziada, já tiro já. Antes, né? Enquanto o elevador tá descendo. No terceiro. Já tiro a refeição do cliente. Muito rápido, sem ninguém vendo. Já chego lá, só entrego e já desço. Entendeu? Põe a máscara. Aqui você já aproveita, já liga a outra aplicação. Porque se cair uma entrega nesse processo já me ajuda bastante. Ó, 33. Pera aí, rapaziada, ó. Já dá como entregue e já vaza. Tô vacilando não. Não tem nenhuma no galho, mas quanto mais rápido na rua você tiver, melhor pra você. Então, ó, essa entrega aqui dentro, a internet é bem fraca. Autorizar vocês aí na próxima. Segue, rapaziada, mais uma. Vou pegar aqui pertinho. Esse restaurante, normalmente, a comida demora bastante pra ficar pronta. Só que acontece. Por isso eu não vou muito lá, entendeu? Vamos arriscar, vamos ver. Vou dar uma dica pra vocês, importante pra quem trabalha na Deliveroo. A Deliveroo, rapaziada, ela, assim, antes de chegar no restaurante, você tem que clicar que você chegou no restaurante. Você tem que clicar na aplicação ali, vai abrir uma opção para você clicar em cima para mostrar que você chegou no restaurante. Muitas vezes dá um bug, né? Dá um erro e não aparece. Você tá na porta do restaurante e não aparece ali na aplicação que você chegou. Aí você perde um tempão. Isso acontece às vezes. Tá ligado? Quem já fez delivery sabe. Ó, tá azul. Eu tô super longe do restaurante, tá falando que tá azul aqui. Se eu deixar pra fazer, pra clicar no botãozinho ali, só quando eu chegar lá no restaurante, dá erro. Entendeu? Aí não funciona. Qualquer dia desse eu vou mostrar pra vocês na prática. É porque hoje é porque tá, agora tá à noite, tá escuro, e eu não quero perder tempo. Eu quero já agilizar aí o processo pra gente fazer o máximo de dinheiro que a gente conseguir. Tá bastante frio.
E não quero ficar parado perdendo tempo, entendeu? Então, ó, o restaurante é aqui, ó. Bem no final desse beco. Aqui a rede, conexão à internet é muito ruim. Olha o tanto de gente lá dentro. Tanto que demora. Demora tanto tempo, tá cheio de gente ali. De gente, vou ter que esperar. Se você clicar na aplicação aqui, ó, no ponto de interrogação e clicar ali, ó, restaurante tal que tão longo, e clicar aqui, ó, reportar demora. Tá dizendo aqui que a comida, a estimativa de ficar pronta é às 4h59, já é 5h10, então essa entrega já tá há um tempão aí, entendeu? Vou esperar pelo menos 5 minutos. Se não aparecer, a gente vaza. Como eu falei pra vocês, aqui demora bastante tempo. E eu não gosto de esperar aqui nesse restaurante. Não, pelo menos vale a pena. Aí, rapaziada, peguei ali. Foi até rápido. Como eu expliquei pra vocês, já tinha muito tempo que essa comida estava sendo feita. Então pode ser que por isso foi rápido pra mim. Alguém deve ter cancelado, entendeu? Se foi assim, beleza, aí é rápido. Mas na dúvida, dá pelo menos 5 minutos. 5 minutos você vai saber se a comida vai sair ou não. Mais 5 minutos eu já acho já que é muito tempo. Ó, rapaziada, ainda tá lá dentro. Então aceito. Tá vendo que a internet que é ruim? Até demora. Ó. Beleza, segue, vambora. Vamos ver se a gente ganha uma gorjetinha. Quanto mais rápido a gente for à noite, melhor, viu? Então, bora. Deixa um likezinho. Se você não deixou o like, se você não é inscrito aqui no canal, faça o favor de se inscrever aqui embaixo e já deixar um like. Se não quiser se inscrever, pelo menos deixa um likezinho pra fortalecer. É nóis. Eu faço esses vídeos porque acho legal mostrar a realidade aí dos deliveries, né? Rapaziada, eu não boto fé na molecada que faz entrega de bicicleta. Então, eu vejo muita mentira. Eu sigo muita gente, rapaziada. Eu vejo muita gente aí no YouTube. E muita mentira, mano. Muita mentira, muito caô. Então, eu tento mostrar sempre um pouquinho do tipo de rolê. Entendeu? Tento sempre mostrar, mostrando a realidade e o corre. Os perrengues e a evolução aí que a gente vai tendo. Já era pra estar de moto há muito tempo, mas foi burrice, aconteceu muitas coisas. Tá dormindo, tiozão. Aconteceu muitas coisas que me impediram a estar de moto agora. Se tivesse moto agora, o rolê era outro. Mas eu vou mostrando pra vocês, rapaziada, a evolução, entendeu? E por isso que é importante você deixar um like, porque assim, se você deixar um like, o canal vai ter muito retorno. E eu vou continuar gravando e gravando e gravando pra vocês. Quando a gente evoluir, eu vou levar o canal junto de vocês comigo. E vou mostrar aí o máximo dos rolês que vão vindo, entendeu? Não pretendo ficar em Londres durante muitos anos. A gente tem autorização pra ficar aqui até 5 anos. Porque a gente, quando eu falo eu falo a minha namorada é portuguesa, vocês sabem. E eu tenho documentação portuguesa. Então, com a documentação portuguesa, quando a gente veio, nós demos entrada e nós tivemos autorização para ficar aqui até 5 anos. Com direito renováveis, tá ligado? Então é assim, 2-3 anos. E a ideia é essa, o plano é esse, 2-3 anos. E depois, ou a gente volta para Portugal, ou a gente vai fazer nossa vida viajando, ou assim. Entendeu? Então, se você quiser seguir aí o rolezinho, começa a seguir, ativa aqui embaixo, ativa aí as notificações e tamo junto. Segue, tô chegando já.